Já estou estafado, mas estamos quase a chegar. Isto cansa. É cansativo. Isto para mim. Mas quem me dera lá chegar, quem me dera. Pessoal. Já estou também com uma certa fomeca. Acho que o caminho por onde eu vim, este caminho é pequenito. O caminho principal é este. O sul é lá à frente. Mas acho que vou ficar por aqui, se calhar. Bom, vou ficar por aqui, estou cheio de sede. Isto é um longo, longo caminho. Fui!